Aí, vai, vai, chuta a bola, rapaz. Ei! Tá. Toda torta. Traz a lá. É. Ai, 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 ai. Agora sim. Deixa eu botar na fita, sorriso. Yeah, todo mundo. Aham. Aquela hora eu tô pensando que tava gravando, mas não tava não. O meu bonequinho. Meu pequenininho. E o marido, não quer vir? Querer quer, mas é que